Opa! Acharam que não tinha ninguém aqui, né? Fala, rapaziada. Deixa o like no vídeo, comenta e curte pra gente trazer mais e incentivar nós. Valeu! Nissin é vago demais, meu amigo. Desculpa. Você quer solicitar um julgamento, Dedé? A gente pode processar aí do jeito que tá e tá ótimo. Não, eu tô com preguiça de falar. Tem preguiça de transar também, Dedé? Pode me... Não. Deve ter preguiça de Komarov! Transar. Komarov! Pode se levantar, Dedé. Vai, Komarov. Já deu um interrogatório. Coisas particulares. A gente pega o número dele e liga pra ele depois. Já deu umazinha já, Dedé? Tem o quê? Komarov! Umazinha. Não. Transfere o preso aí. Vem cá, Dedé, levanta aí.